Boa noite a todos, senhoras e senhores, sejam bem-vindos à Câmara de Vereadores de Criciúma, aos que nos acompanham pela internet e TV Cidadã, solicito aos vereadores a confirmação do quórum. Havendo quórum regimental e sob a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao senhor secretário a leitura da Bíblia. Livro de Provérbios, no capítulo 20, no verso 21, diz o seguinte: o que segue a justiça e a bondade achará a vida, a justiça e a honra. Gostaria de saudar os professores de odontologia da Unesc, também a Jerusa Cizesc da Molim, representante da comissão de Morro Albino e Capão Bonito, em nome deles, todos vocês que fazem presentes na noite de hoje. Terminada a leitura da Bíblia, solicito para agora para que faça a leitura do expediente. Sessão do dia 9 de julho de 2018, expediente. Requerimento número 254/18, de autoria do vereador Aldinei Potelec. Indicações números 563 a 565/18, todas de autoria do vereador Zairo Casagrande. Moção de aplauso número 018/18, de autoria do vereador Alisson Pires. Mensagem número 023 do chefe do Poder Executivo Municipal, encaminhando veto total ao PL 016/18, de autoria do vereador Salésio Lima. Requerimento número 255/18, indicações números 566 a 568/18, todas de autoria do vereador Odinei Potelec. Requerimentos número 256 257/18, ambas de autoria do vereador Júlio Kaminski. Indicações número 569/18, A571/18, todas de autoria do vereador José Paulo Ferrarese. Projeto de lei do Executivo PE 059/18, de autoria do chefe do Poder Executivo Municipal. Requerimento número 258/18, indicações número 572 e 573/18, de autoria do vereador Ademir José Honorato. Decreto Legislativo número 011/18, concede licença ao presidente da Câmara Municipal, vereador Júlio César Colombo, licença para tratamento de saúde por 15 dias a partir dessa data, 9 de julho a 23 de julho. Era isso, senhor presidente. Terminada a leitura do expediente, passamos ao horário político. Fará uso desse espaço conforme o artigo 107 do Regimento Interno, solicitado pelo vereador Ademir Honorato e tempo cedido pelos vereadores Camila do Nascimento, Daniel Freitas, Miri D'Agostinho, Aldinei Potelec, Moacir Dajori, Ademir José Honorato, Paulo Ferrarese, Giovanna Zanetti, Antônio Manuel e Tita Belloli, totalizando 35 minutos, a comissão do Morro Albino e Capão Bonito, representada pelos senhores e senhoras Jerusa Cizesc Dalmolin, Jefferson D'Agostinho e Diego Mariotti, que discorrerão acerca de problema ambiental ocasionado pela emissão de mau cheiro por fábrica deste município. Desta forma, gostaríamos de convidá-los para que adentrem ao plenário e tomem assento junto à mesa diretora. Gostaria de convocar o vereador Ademir José Honorato à tribuna para que faça as honras em nome de todos os vereadores. Cumprimentar a Isabela Juste e Jesus Vani
ex-vereadora Mirim. Seja bem-vinda sempre a esta casa. Boa noite, senhor presidente, colega da mesa, vereadores, vereadoras, públicos assistir aqui em casa. Um abraço aqui para a Jerusa, para o Jefferson, para o Diego e para todos da comunidade aqui do Morro Albino, Verdinho, Capão Bonito, presentes nessa audiência. Nosso papel aqui na Câmara de Vereadores é dar visibilidade às questões da população. E nesse viés recebemos aqui as comunidades de Morro Albino, Capão Bonito e Verdinho, sobre o assunto que há muito tempo vem prejudicando aquela região. Nós queremos o desenvolvimento da região, sim. Somos todos favoráveis com o sucesso e o crescimento das empresas, isso sim. Porém, um desenvolvimento sustentável e ambientalmente correto. Esta é a premissa. E com equilíbrio entre os moradores e a indústria e o comércio, logicamente que ninguém vive sozinho, para que juntos cresçam as comunidades e as empresas também. Quanto ao relacionamento que começa mal, ele sempre termina mal, os encaminhamentos vão ser ruins. Então, esse encaminhamento começou mal no ano passado e até hoje vem afetando. E, infelizmente, está acontecendo lá naquela região, senhores. Então, toda aquela região, ela é pacata, ela tem um viés rural, agrícola, certo? Familiar, de proximidade. Então, eu agradeço os tempos aqui da vereadora Camila, vereador Daniel, vereador Miri D'Agostinho, vereador Aldinei Potelec, vereador Moacir da Júlia, vereador Paulo Ferrarese, a vereadora Giovana Zanetti, o vereador Toninho da Embralite, o vereador Tita e este vereador. Muito obrigado a todos que cederam o tempo e talvez os que possam ceder mais tarde. E é isso aí, boa noite a todos e esperamos ter uma boa audiência. Então passo a palavra aos nossos convidados. Estejam à vontade, vocês têm 33 minutos e 46 segundos. Boa noite a todos. Meu nome é Diego Mariotti. Sou morador do Capão Bonito. E venho aqui a solicitar a todos, os senhores e senhoras, referente Capão Bonito, Morro Albino e Verdinho, algumas reivindicações dos moradores referente à empresa. MP Foods, abate de aves, tem um CNPJ dela ali, para que todos possam consultar. Outro ponto a ser discutido será o limite dos bairros, que a gente quer ressaltar com vocês. E a situação vergonhosa da rodovia Governador Jorge Lacerda, também é outro ponto. A seguir é a localização da empresa, para que todos possam se basear. Ali embaixo seria a entrada para piso forte, revestimentos cerâmicos, né? A empresa é um pouco acima, e fica entre aqueles dois lotes de terra ali, situada na divisa ali, abaixo é lote é um sítio, né? A parte de baixo da direita, e a parte de cima são mais sítios dos outros moradores, né? A empresa, ela é constituída ali, tipo, fica praticamente um L, foi construída uns pavilhões, e depois, nessa outra parte... Alô? Nessa aqui, ó, para explicar melhor para vocês. A empresa situa-se aqui, correto? Essa parte aqui foi um terreno cedido, contratado através do dono da empresa, que foi feito o tratamento da água, o odor, principalmente o odor que a gente está reivindicando aqui. Foi feito o quê? Antigamente, quando a empresa abriu, a empresa já está aberta há 3 anos. Antigamente, a empresa bombeava água para essas duas unidades aqui, ó, dois açudes bem pequenininho mesmo. E daqui era bombeada para esse córrego, onde tem nascentes de água, né? Onde tem vertentes, tem um açude. Então ela passava por aqui e seguia por esse valo aqui, ó. A água suja, a água preta, a água que era lavada o frango mesmo. Então, a gente foi na Fátima, foi feito várias solicitações, e a empresa levou uma multa. Então, o que ela resolveu fazer? Tratamento de água novo. Foi feito 3 açudes grandes, gigantes aqui, bombeado para o primeiro, depois para o segundo e depois para o terceiro. Tá? E depois desse aqui, bombeado para o Rio Sangão. Dentro desses açudes é feita aquela oxigenação da água e deveria ser feito o tratamento com a bactéria,
porém, pelo odor e pelo mau cheiro, visivelmente, e por odor não dá para ver que não está sendo feito, a empresa não está tratando. Tá? Para o próximo, os principais pontos que a empresa está deixando a desejar com a comunidade, com as comunidades. É o mau cheiro durante o dia e a noite. Tá? A gente tem que andar com a casa fechada, ar-condicionado ligado, que seja, porque vai longe mesmo. Questão de 5 quilômetros, tu consegue sentir o cheiro quando é um dia de vento. O barulho, caminhões, dia e noite, porque eram 3 turnos, então praticamente a empresa trabalhava dia e noite, caminhões descarregando frango, carregando. Né? A caldeira de fumaça, a fumaça pela chaminé e o cheiro da fumaça. Para vocês entenderem, a caldeira, tem um vizinho que fica a menos de 20 metros da caldeira. Então, toda a fumaça, todo o cheiro, todo o resíduo da caldeira cai no cercado do vizinho. E do mais próximo também, com um dia de vento. A água na beira da rodovia. Foi essa questão, já foi feita, batido bastante, foi reclamado com a empresa, foi feito várias solicitações, mas a empresa não resolveu. A água era jogada pelo acostamento mesmo, ficava em cima da rodovia Jorge Lacerda e com os veículos passando, abria buracos, e a gente tem relatos de vários moradores que furaram pneu, estragaram um carro. Poços artesianos, um ponto muito importante. A empresa tem 5 poços artesianos puxando água para lavar o frango. Para vocês terem ideia, relatos de funcionários lá dentro, para cada frango lavado, é gasto 37 litros de água potável. Entendeu? Isso foi relatos deles lá dentro. E geralmente... A construção das lagoas de tratamento muito próxima à extrema. Então, tipo, o morador tem a extrema, tem o sítio. No meu caso, sou morador de extrema. Né? Então, foi feito aqueles açudes gigantes, como eu comentei na foto anterior. Isso está a menos de 15 metros da extrema. Deveria ser respeitado um espaço maior. Do meu quarto, onde eu durmo, dá 30 metros. Então, aquela água, ela vem um cheiro. À noite, ela tem um odor muito forte. A gente não consegue dormir, dá dor de cabeça. É um incômodo, muito incômodo. Outro ponto é a infiltração da terceira lagoa. Para vocês entenderem, o tratamento seria composto do quê? É cavado o açude, feito o açude. Colocado uma lona para a água não infiltrar por baixo do leito. Porém, a empresa colocou a lona nos 2 primeiros açudes. No terceiro, a lona não foi colocada. Então, os dejetos, a água suja, ela está direto infiltrando na nascente de água. Tá? E o açude, que é da minha propriedade, fica próximo, muito próximo. E isso está infiltrando, essa água está infiltrando e está entrando no açude. E também tem um valo lateral, em que entra a divisa, que vai para outras nascentes também essa água. Eu vou mostrar uma foto ali. E também, por último, é um bombeamento da água diretamente no Rio Sangão. Depois dessa terceira lagoa, a empresa instalou uma bomba e fez um encanamento de 2 quilômetros e alguma coisa, bombeando diretamente no Rio Sangão. Ali se acabou. Se está tratado, se está bem tratado, se está mal tratado, praticamente a gente não sabe. Posso uma foto, por favor? Bom, aqui é a residência do morador extremante. Para vocês terem noção, é uma toalha que é exposta no varal de roupa. As flores, como fica. Próxima. Teve relatos de os trabalhadores de jogar lixo, porque a extrema ali é um muro praticamente de uns 2 metros, então teve relatos de os funcionários ter jogado lixo, xepa de cigarro, o que seja. Aqui, é a fornalha da empresa. A fornalha é aquecida a água para lavar os frangos. No caso, a caldeira, né, que muito teve relatos hoje pela manhã na rádio que vocês ouviram. Então, essa caldeira, como vocês podem ver aqui, ela está praticamente em torno de uns 20 metros, de 20 a 30 metros da residência do primeiro extremante. Então, como vocês podem ter noção, olha aqui, roupa branca com essa fumaça não casa bem. Só lembra que aquela fumacinha, né? É da caldeira que baixa na casa do seu pão, essa aqui. Isso aqui tudo é fumaça. Ah, sim, tudo é
Tudo é fumaça. É porque, na verdade, a caldeira ela não tem filtro, né? Se tu for notar, a caldeira deles não tem filtro. É tudo uma coisa primária, vamos assim dizer. Ela não tem um tratamento para sair uma fumaça branquinha, uma fumaça, né, tratada. Próxima foto. Aqui, ó. Aqui é a primeira lagoa, como eu comentei para vocês. Essa lona, para não deixar contaminar o lençol freático, no caso, né, quando as vertentes de água. Então, cria essa espuma, ó, é um reagente, ó, como vocês podem ver, cria essa espuma. Esse equipamento aqui, ó, se chama aleirador, para movimentar a água e oxigenar a água. Eles, os funcionários, diziam que com isso acabaria o cheiro da água oxigenando, mas não resolveu em nada isso. A próxima. Houve um esbordamento na minha propriedade, então aqui, ó, numa noite, ficou a noite inteira esbordando, então o açude transbordou, contaminou. No fundo aqui, ó, é um açude que tem peixes, tem, e essa água foi e contaminou o açude. Próxima foto. Esse aqui é o valo, ó. A cerca é dividida, a extrema é dividida aqui, ó, um arame. Esse aqui é o valo paralelo, como vocês podem ver, a água está toda, ela fica parada, é uma água já que fica enferrujada. Essa aqui é o meu açude, criou uma gordura por cima da água, tá? Criou uma gordura. Próxima foto. E ela está infiltrando, ó. Pode, como vocês podem ver. Por que ele está filtrando? O terceiro açude não tem tratamento, não tem a lona. Então, a vertente de água que existe para fornecer água para o açude e para o córrego que vai à lateral, não tem. Então, está filtrando e teve uma morte de peixe. Não foi analisado, mas pode ser que futuramente seja analisado para ver se realmente foi da água. Mas tudo indica que sim. Próximo, por favor. Aqui a foto referente aos poços artesianos. Ó. Ao fundo tem um, questões de 30 metros, 40 metros tem outro. E esse aqui é próximo a esse, então é questões de 30 metros também. Ao fundo da empresa tem mais um, e perto da empresa tem mais outro. Então são 5 poços artesianos puxando água praticamente quase o dia inteiro. O processo deles trabalhar. Por quê? Eles têm duas caixas d'água gigantes de 30 mil litros, né, expostas no pátio da empresa. Então, eles têm que abastecer diariamente essas caixas. Próximo. Bom, aqui é a cerâmica pisoforte, para que todos conheçam. Então, eles fizeram um encanamento paralelo aqui, ó, a pisoforte revestimento cerâmicos. Fizeram essa estrada geral que sai no bairro Verdinho e encanaram diretamente para o Rio Sangão. Foi feito isso, dali não tem mais nenhuma fiscalização, a empresa arcou com tudo. Sim, é. Depois de muito insistir, os moradores, né, indo na empresa, insistindo, aí a empresa tomou frente de fazer isso juntamente com uma pessoa que eles contrataram. É. E aqui é o prazo que a Fátima deu, ó. Apresentar até o dia 16 de julho. Então é o prazo que a empresa tem para funcionamento até essa data. Depois, eu não sei, a gente não sabe ainda se a empresa solicitou uma nova revogação desse prazo para continuar funcionando ainda, né? Mas ela tem até o dia 16. Depois disso, os moradores querem uma resposta, né? Isso é. É, isso mesmo. Houve uma reunião, senhores, houve uma reunião, e nessa reunião foi dado 30 dias, 60 dias, 30 mais 30. E depois a empresa solicitou mais 30. Então, foram 90 dias para se adequar e não houve adequação nenhuma. Bom, um ponto mais que a gente, outro ponto que a gente queria discutir com os senhores, seria a localização dos bairros, as diretrizes dos bairros corretamente. Que tem, a empresa, ela está com um endereço bairro Verdinho. Porém, ela está situada no Morro Albino. Morro Albino é preservação. Ela não poderia... É proteção. Então, ela não poderia abrir as portas
no bairro Morro Albino. E ela está como bairro Verdinho. Então, daí vocês já podem ter um ponto de partida. E a definição territorial dos bairros, que é o que a comunidade está querendo, está exigindo para alguns vereadores. Né? Que se defina, que se crie uma reunião, que chamem os moradores, ou os moradores chamem os vereadores, para que se defina Morro Albino, Verdinho, Capão Bonito. Limites dos bairros. Próximo, por favor. Outro ponto, rodovia Jorge Lacerda. É uma novela que todo mundo já conhece, correto? Tá, correto. A gente não está reivindicando asfalto novo. Nós, trabalhadores rurais, a gente está o que reivindicando? A sinalização e o patrulhamento do acostamento. Eu sou agricultor, eu dirijo máquina agrícola. Então, a máquina agrícola circula pelo acostamento. E se os senhores, como vocês passam diariamente pela rodovia Jorge Lacerda, vocês vão ver que o acostamento é buraco, é infiltração no asfalto quando chove, e quando abre o buraco, fica uma semana, às vezes, sem tampar, e quando tampa da outra chuva, abre novamente. Então a gente pede encarecidamente que patrolem o acostamento, pelo menos, e façam uma sinalização decente. Pinte o asfalto. Como vocês podem perceber aqui, ó, o asfalto está liso. Dia de chuva à noite, isso é muito perigoso. Pode ocasionar acidente, entendeu? Tem lombada que não tem placa, não tem pintura da lombada. Muitas vezes o automóvel pula a lombada por não ter uma sinalização na lombada, uma pintura decente. Próximo, por favor. Ó, parada de ônibus. Mato, acostamento com buraco, tamanho praticamente de uma moto. Então, a gente pede que uma patrola, né? Olha, eu me lembro que faz mais de anos que não é patrolado o acostamento. Eu me recordo, sou morador dali, eu me recordo que há mais de anos que não é patrolado. Próxima foto, por favor. Aqui é uma foto do acostamento também, como vocês podem ver. Ó, aqui é a entrada da cerâmica Pisoforte. Ó. Então, é precário, muito precário mesmo, muito precário. Próxima, por favor. E as considerações finais. Função do vereador eleito, fiscalizar e cobrar as ações. É dever do poder público e da coletividade defender o meio ambiente. Garantindo pela Constituição, todos têm direito a um meio ambiente equilibrado. E o que vocês vão fazer diante das solicitações dos moradores das comunidades? Então, senhores, senhoras, a gente está solicitando urgente, referente à empresa MP Foods, urgente mesmo, uma cobrança deles, que vocês fiscalizem, a comunidade exige, porque tem relatos de pessoas ficando doentes, né, por causa que está contaminando o lençol freático. Então, a gente solicita isso para vocês encarecidamente. Agora eu vou passar a palavra para a senhora Jerusa, que ela vai conduzir. Boa noite a todos. Tá bom. Então, a gente teve bastante consideração e achei assim... É porque ele acabou mandando para mim e não chegou no meu e-mail. Mas, se não, por mim teria muita mais fotos, muita mais coisa que vocês têm que ter conhecimento. Então, ele foi muito generoso, sabe? Muito, demais. Eu que tinha que ter feito isso aí. Porque daí vocês iam conhecer uma realidade de verdade. Mas é que tinha que ser ele. Então, assim, ó, mediante a tudo isso, vocês estão todos convidados a conhecer a empresa, mas não é daqui 15 dias, daqui um mês, marcar para daqui uma semana ou ligar para a empresa e dizer que vocês vão lá na empresa. É ir, chegar e dizer, a gente vai, é hoje e acabou. Tá? Porque, tipo assim, ó, nós moradores... A gente está passando por momentos difíceis, porque, na verdade, tipo assim, a gente começa a criar até uma inimizade com pessoas que a gente vai precisar no futuro. Né? Eu tenho uma empresa de biscoito que eu trouxe aqui para vocês. Tá? E vocês vão comer na casa de vocês. E vocês vão gostar bastante, espero. Mas vocês não vão conseguir, se eu convidar vocês, num dia de abate forte lá, comer esse mesmo produto. Vocês não vão conseguir fazer isso. Né? Então, assim,
Na verdade, a gente está muito indignado, né? É uma pena que só pôde vir nós três aqui, porque, na verdade, tinha que estar a nossa comunidade toda aqui, né? Que está ali. Mas ela tinha que estar aqui, porque não é a Jerusa que está passando trabalho, não é o Diego. É Capão Bonito e Morro Albino. E já com isso também, tipo assim, a gente já estranhou de princípio a empresa ser no Verdinho quando eu moro no Morro Albino. Mas por que a minha empresa, então, foi registrada no Verdinho? No Morro Albino, e a MP Foods do meu ladinho é Verdinho. Né? Tudo bem, mas eu sou Morro Albino. Tá? E Capão Bonito. Então, tipo, é isso que a gente é. Então, até vocês, assim, podem decidir Morro Albino ou Capão Bonito. Agora, Verdinho, onde é Morro Albino, não, tem uma limitação, ó, muito antiga, onde é Verdinho, que nós temos a Cerâmica Gabriela, que fez isso. Quando ela foi aberta, ela pertence ao Verdinho, né? E temos várias empresas lá que nunca incomodaram a gente. E que são cobradas... Né? Por, tipo, elas têm que honrar com a população, o meio ambiente, com tudo, não é verdade? E por que que a MP Foods não consegue fazer isso? Me chama a atenção. Já tivemos com o prefeito, tá? Porque eles já foram atuados. Já, a gente foi tão gente boa que a gente conseguiu levantar um embargo, né? Errado, né? Fizemos tudo errado. Porque nós não precisávamos fazer isso. Porque nós somos moradores de lá e já estava tudo errado. Né? E o prefeito, mediante, aquela coisa, economia, mas que tipo de economia? Que tipo de economia? Pô, eu moro lá, eu quero morar lá, eu quero viver lá, eu quero ser feliz lá. Eu não quero morrer lá de câncer porque o cara joga galinha morta e não quer saber o que vai acontecer amanhã. Não é? A gente é obrigado a enterrar o frango que a gente perde na propriedade. Por que que eles estão jogando, estão fazendo o que querem? Então, assim, eu acho que vocês foram eleitos, conheço poucos, assim, né? Mas eu acho que vocês têm que começar a fazer a diferença. E a diferença é bater de frente com outras pessoas e mostrar que esse negócio de política favorecendo um, política favorecendo uma empresa, dinheiro tomando conta de uma comunidade favorecendo uma pessoa... A gente quer uma empresa lá. Claro, a gente quer. A gente quer empresa boa, empresa que faz a preservação do meio ambiente, empresa que dá serviço, empresa que dá bom dia para o vizinho. A gente não conhece o dono daquela empresa. Ele não faz nem questão de vir na comunidade. Por que que ele se instala no Capão Bonito? Por que que ele escolheu ali? Sabe por que que ele escolheu ali? Porque Forquilinha não deixou ele ficar lá. Porque Forquilinha viu o que estava acontecendo. E não deixou. Mas daí, Criciúma é mãe de todos, e daí, então, eu posso ter uma fábrica toda irregular? Calma aí, se foi um prefeito lá atrás que autorizou isso, se foi um vereador que ajudou a fazer isso, mas vocês estão aqui e podem fazer a diferença. E podem fazer isso mudar. E é isso que a gente veio buscar aqui hoje. E a gente veio apostando, tá? Que muitas pessoas não incentivam a gente estar aqui, porque dizem que a mudança não acontece, só que a gente veio para mostrar que vai acontecer no Capão Bonito. Passo a palavra para o Jefferson agora. Boa noite a todos. O Ademir, que propôs isso, aos vereadores que liberaram esse espaço para a gente aqui. Eu queria me apresentar, meu nome é Jefferson D'Agostinho, eu sou o presidente do Conselho Municipal de Desenvolvimento Rural. E nós trabalhamos as questões do meio rural no Conselho, inclusive o Ademir e o Miri fazem parte do Conselho, onde ele é composto por parte governamental e não governamental. E a comunidade do Capão Bonito, Verdinho... Morro Albino, né, procuraram o conselho e expuseram o assunto em uma das reuniões. E nós imediatamente convocamos em uma dessas nossas reuniões o promotor,
que estava encarregado do assunto e explanou toda a situação. Inclusive, não só a MP Foods tem esse problema horrível do cheiro, como também outras empresas que foram citadas. Mas a gente vai se ater mais à MP Foods. Por que a gente está aqui? Porque o Conselho apoia os agricultores, apoia o desenvolvimento rural. Nós estamos numa região agrícola. Uma região que alguns daqui vão lembrar da nossa luta para a não mineração daquela área. Vocês vão lembrar disso. Para a preservação daquela área. Nós participamos disso. Tá? A gente ficou trancado lá no Palácio do Estado, com mineiro jogando bomba, patrola lá de baixo, aquela coisa toda. E a gente lutou para preservar aquilo. Mas nós procuramos também os vereadores, em outra oportunidade, para que a gente tivesse um desenvolvimento daquela região. Por quê? Zé Paulo, o Ademir sabem muito bem disso, que a gente procurou vocês, porque nenhum agricultor lá pode cortar um eucalipto. Não pode. Né? Por quê? Porque vai ser autuado. Por quê? Porque ele vai ter as suas implicações. Não vai mais poder ter um financiamento, não vai poder ter mais nada. Certo? Simplesmente por cortar um eucalipto, que é uma árvore exótica, que não contribui em nada. Em nada para o meio ambiente da nossa região. E por quê? Uma empresa vem de fora, polui nosso meio ambiente, polui o lençol freático, polui toda a região, as nascentes, como foi colocado aqui. Mau cheiro, certo? E fica impune. Onde estão os órgãos que fiscalizam? Fátima, o FANCRI, o que quer que seja. Nós não somos contra o desenvolvimento. Nós não somos contra a geração de emprego na nossa região. Mesmo porque nós passamos por uma crise. Não é verdade? Quem é que não quer que Criciúma abra uma empresa que gere 200 ou 300 empregos aqui na região? A nossa comunidade que está ali atrás é contra? Não é contra. Agora, que seja feita a justiça e que seja feito tudo de acordo à lei. Porque se a MP Foods estivesse obedecendo às regras ambientais, às regras de um bom relacionamento, como a Jerusa colocou, nós não estávamos aqui. Não estávamos aqui. Porque uma empresa também participa da comunidade. Ela deve participar da comunidade. E nós temos vários exemplos aqui em Criciúma e nós temos exemplos na nossa área de proteção ambiental que vocês devem conhecer e devem ver o desenvolvimento que tem aquela região. Os vereadores da nossa região, Tita, Ademir, Giovana, o Miri, conhecem muito bem. Empresas grandes, empresas fortes, que estão na nossa região gerando emprego e estão lá de acordo, obedecendo às leis, à ordem, o meio ambiente, protegendo e desenvolvendo. E agora? Uma empresa que está na nossa região gerando todo esse transtorno, não pode passar em branco. É uma pena que o cheiro não pode ser medido. Não tem como você medir o odor. É diferente quando você pode medir o barulho que essa empresa causa lá na região e daí você faz todo o processo. É diferente de você estar... as obrigações trabalhistas e tudo mais. O odor a gente não consegue medir. Por isso que é até um convite a vocês, para vocês comparecerem lá num dia de abate, para vocês verem o que a comunidade está passando. É horrível. É horrível. Não tem como. Não tem como. Mas não é só quem está ao redor. Dependendo da direção do vento, 5, 7, 8 quilômetros, vocês vão sentir esse cheiro. Então, o que a gente pede aqui pelo conselho? É que seja fiscalizado e que a gente tenha as prerrogativas
para que essa empresa entre na linha ou que encerre a atividade e parta para a próxima. Na verdade, a comunidade não quer mais a empresa lá, porque faz quase 3 anos que nós temos em negociação e Fátima não resolve, a prefeitura também não resolveu, mas é ela que dá a licença para ela estar lá, né? Então, na verdade, agora sim vai ter uma briga um pouco maior, mas a gente, antes de começar a guerrear de verdade, a gente conta com o apoio de vocês para que isso não aconteça. E que lá dê lugar para uma empresa que honre o nome dela de verdade. Tá? Porque a gente, em nenhum momento, não quer que a nossa comunidade não cresça, mas também que não se acabe de uma maneira trágica como essa. E a gente tem outra empresa lá também, tá? Que está degredindo o meio ambiente, está matando peixes, que é a Turamix. Turamix? Que é um... Ela trabalha com grãos. Na verdade, foi uma empresa que a comunidade também colocou, achando que ia ser um resultado bom para a gente da agricultura. E daí ela saiu fora, porque já quebrou vários agricultores lá, porque não honrou com pagamento, e caiu na mão de outra pessoa que também não está cuidando do meio ambiente. Então, eu acho que temos que ter resultado positivo sobre isso. E vocês estão aqui para isso, né? Para fiscalizar. Tá? Então, assim, ó, até se vocês depois quiserem ver fotos, assim, sabe? Com mais coragem, até para saber mesmo realmente, vocês vão ter. Tá? Que eu acho que aí foi deixado assim, bem de leve para vocês. Obrigada a todos. Quer falar alguma coisa? Mas temos ainda 3 minutos e 46 segundos. Se algum vereador quiser usar esse tempo, o vereador Paulo Ferrarese, Vossa Excelência, dispõe desse tempo. E o vereador Aldinei Potanek, então peço que Vossa Excelência seja breve para que dê tempo dos demais vereadores se pronunciarem. Comunidade presente de Capão Bonito, Verdinho e Moralbino. Parabéns por você estar aqui defendendo o que é de interesse da população, que é o meio ambiente, na qual sou presidente da Comissão de Saúde e Educação e também faz parte do meio ambiente, com o vereador Tita, a vereadora Giovana, vereador Pastor Jair. Vereador Paulo, Vossa Excelência está doando seu tempo, 3 minutos e meio, para essa situação. Já tinha doado. Se colocamos à disposição, queremos estar juntos, sim, indo ao governo municipal, indo à FANCRI, indo também à Fátima e também ao Ministério Público, se for necessário. Não sei se vocês já encaminharam ao Ministério Público, mas queremos ser, somos comprometidos com a população. Então, conversamos depois, mas vamos dar encaminhamento. Estamos aqui para fiscalizar, fomos eleitos para isso e representar a população. Estamos juntos nessa luta. Gostaria de cumprimentar e agradecer pela presença da vereadora de Cocal do Sul, Giovana Galato. Seja muito bem-vinda a essa casa. Boa noite, presidente, colegas vereadores e vereadoras. A Jerusa, representante aqui de todos os três bairros, as três comunidades, Capão Bonito, Morro Albino e Verdinho. Quero cumprimentar o Marcelo lá do Verdinho, o Jorge também. E todas as pessoas, realmente, antes de mais nada, parabenizar vocês pela organização, porque quando nós vemos uma comunidade ou as comunidades organizadas, a gente vê força. E quando se tem organização, se tem força, consegue se resolver. Não adianta muitas vezes um gritar aqui, outro gritar ali, porque isso não resolve. Gritos vazios, a própria palavra de Deus fala que nem Deus ouvirá. Mas quando a comunidade se organiza, mostra que está organizado e mostra a força. Realmente, eu já, algumas vezes, quase que toda semana estou ali no Verdinho, utilizo a Jorge Lacerda, a gente vê, e várias vezes já cobramos aqui, o vereador Ademir, já subimos essa tribuna, Miri, Tita, quase todos os vereadores já subiram essa tribuna para cobrar as melhorias com relação a Jorge Lacerda. Já várias vezes almocei ali no LED, no restaurante do LED, e realmente na hora do almoço é complicado você almoçar com aquele mau cheiro. Tá? Um questionamento que eu gostaria de fazer é com relação ao que a comunidade já fez
por exemplo, de encaminhamento junto à Prefeitura, junto ao Ministério Público. E segundo, sugerir que se faça, vereador Demir, e nós podemos, conta com o meu apoio, que se faça uma reunião, ou volte a se fazer uma reunião com o prefeito Clécio Salvaro, porque nós tínhamos um problema de mau cheiro com a relação ali no São Luís, aquela empresa ali, a JBS, que tinha problema de mau cheiro, e eu moro ali no bairro Michel, e nós, moradores do bairro Michel, sofríamos muito com relação ao mau cheiro. Então, com relação àquele problema ali, foi praticamente resolvido, não se tem mais o mau cheiro. Então, que o município, de repente, também entrasse nessa briga para cobrar da empresa regularização, para que, então, evitasse esse tipo de coisa. Tá? Pode contar comigo. Obrigado, boa noite. Vereadora Giovana Zanetti, Vossa Excelência dispõe de 40 segundos. Boa noite, colegas vereadores. Também conheço o problema. O ano passado eu estive na fábrica da Jerusa e ao abrir a porta do carro vem o cheiro. E mesmo depois observando o problema, a gente passa na rodovia e já sente o odor que passa aquela... Realmente é impossível. O seu Silvino, que mora lá... Vereadora, vereador Jair Alexandre concedeu os seus 3 minutos e 30, ele gostaria de utilizar a palavra. Portanto, Vossa Excelência, seja breve para que ele também possa utilizar. Ok, obrigada. Obrigada, vereador. Mais um minuto do vereador Dr. Alisson Pires. Ok. E, na verdade, a gente esteve junto. Eu estive na Fátima, junto com o Felipe Barchinski, conversei com, na época, o promotor era o Luiz Fernando Góes Ulisseia, a gente conversou, ele foi até ao pessoal nas reuniões com o pessoal do desenvolvimento rural, mas a gente percebe que a coisa é morosa, sabe? E aí a empresa, a comunidade consegue uma coisa e a empresa consegue reverter tudo aquilo que a comunidade lutou. Então, a gente percebe essa luta de vocês, a gente parabeniza por vocês estarem aqui, estamos juntos também, Jerusa, a gente sente essa necessidade de estar junto. E o vereador Kaminski, ele está ali pesquisando, ali na internet, ali do meu lado, e ele disse que tramita no Ministério Público já um crime contra o meio ambiente em função dessa empresa, né? Um processo crime, né? Então, uma denúncia crime. E eu até encontrei o doutor Fernando Góes Ulisseia em uma audiência pública aqui na semana passada e eu perguntei sobre a empresa, só que ele disse que já não está mais neste caso, porque ele mudou, né? Não está mais. Então, pode contar com a gente, tá bom? Vereador Jair Alexandre, Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 10. Senhor presidente, membros da mesa, vereadores, vereadoras, nossos convidados aí, eu cedi o meu tempo até porque vejo a relevância da reivindicação de toda a comunidade lá do Capão, do Verdinho, enfim. Que eu fico indignado é que quando, principalmente tratando no meio ambiente, meio ambiente tem uma lei bem rígida, E se tratando ali, já era para eles resolver esse problema. Até porque essa empresa está há 3 anos, não é uma empresa que entrou agora, né? E demais, hoje foi feito um plano diretor na cidade, onde tem impacto na vizinhança. Tem que perguntar para a comunidade, os vizinhos próximos, se eles aceitam esse tipo de atividade. Pelo visto, a comunidade, diante de toda a situação, já não aceita mais. Assim como o prefeito Clécio Alvaro, na JBS ali, ele ameaçou caçar o alvará de licença ali. E a empresa, na hora, conseguiu já se adequar às leis ali. Eu acredito que, infelizmente, essa empresa só vai se adequar se tiver uma penalidade mais rígida, no sentido de pagamento mesmo, sair do bolso dessa empresa. Né? Porque o que essa empresa está fazendo... realmente é algo assim que traz uma indignação, não só de vocês, mas de todos nós que estamos ouvindo, a indignação de vocês, a comunidade que está presente. Eu acredito que vocês estão no caminho certo mesmo. Tanto a Fátima, o órgão, Fátima, FANCRI, Prefeitura, fiscalização aí da Prefeitura, né, a Vigilância Sanitária, o Ministério do Trabalho, porque sofre a comunidade e os funcionários que estão lá dentro também.
Né? Com certeza também eles estão sofrendo mesmo, talvez mais ainda do que vocês que estão do lado de fora. Então eu acredito que deveria se envolver nessa batalha, não só, principalmente vocês que já estão, mas o Ministério do Trabalho, o Ministério Público, e nós, sem dúvida nenhuma, o nosso envolvimento, nosso apoio é em relação à cobrança e à fiscalização desses órgãos. Né? Porque eu acredito que toda semana nós temos aqui matéria para realmente brigar em favor dessa comunidade. Parabéns a todos vocês, a comunidade que está presente, é dessa forma que vocês vão conseguir sucesso nessa empreitada. Conte com a gente. Vereador Ademir Honorato, Vossa Excelência dispõe de um minuto do vereador Júlio Kaminski. Então, boa noite, presidente, para a prestada aqui. Então, só vamos fazer uns encaminhamentos. Nós vamos pegar e fazer um requerimento aqui, coletivo, todos os vereadores, para mandar para o DENIT, o Estado, para fazer aqueles acostamentos e aqueles problemas que estão tendo lá. Vamos pedir para a Prefeitura fazer e verificar as licenças ambientais e tudo mais de funcionamento dessa empresa. Vamos, de repente, programar e fazer uma visita coletiva de nós, todos os vereadores, lá nessa empresa. É, todo mundo sabe que é diretamente, lá morreu peixe, gado, certo? Foi a FANCRI lá, foi a Fátima do município, a Fátima do Estado, Ministério Público também participou em reuniões com vários aqui que estavam no dia com reunião, e tudo isso já está bem adiantado, certo? Então, nós, é como diz a Jerusa, nós vamos ter que agora daqui para frente ter mais ação. Vamos trabalhar, certo? Vamos conversar junto aí. É isso aí, pode contar comigo aí, tamo junto. Eu gostaria de cumprimentar o Jorge Antônio Alves, presidente do CAEP do Verdinho, passar a palavra ao vereador Sérgio Lima, que cede seus 3 minutos e meio. Senhor presidente, vereadores, vereadoras, cumprimentar aqui os representantes das comunidades que se fazem presente, aos moradores, dizer para vocês que estão de parabéns, porque eu passei por esse problema lá na região da Grande Santa Luzia, enquanto aquele mau cheiro da Kazan, foi uma luta constante. Vocês estão no caminho certo, tem que se unir, tem que fazer a diferença, já que o poder público que tem a obrigação de fazer não faz, a comunidade tem que se levantar. E lá nós sofremos muito, você falou uma coisa muito certa, o cheiro não dá para medir. E quando nós se deparávamos com o representante da casa, não, mas não está cheirando, mas é aquele negócio. E eu conheço muito bem aquilo ali. 2, 3 vezes por semana, eu vou ali, nós temos um local de oração, mais para frente um pouquinho, lá na casa do seu Zé, da dona Inês, o Jorge, que está aqui presente, sabe muito bem onde que nós temos o local. E essa indústria, ela começou lá na Santa Luzia. E lá já foi um problema. Ela saiu de lá corrida já, porque a comunidade não quis mais. E aí foi para lá. Então, a luta de vocês tem que parabenizar. Mas, ao mesmo tempo, cobrar desses órgãos, como diz o nosso amigo, que cortar um calipo é crime. Mas contaminar o lençol freático, ninguém faz nada. E aí fica aí a FANCRI, a Fátima, se preocupando com coisas até se diga relevantes. Mas quando se dá numa situação dessa, onde a comunidade sofre, os moradores não conseguem mais nem ao menos almoçar, tomar café. Era o que acontecia conosco lá na região da Grande Santa Luzia. Vai 3 quilômetros, 4 quilômetros adiante e ninguém faz nada. Passa anos e anos, nós sofremos mais de 5 anos. E olha que foi uma luta, idas e vindas, cobranças e cobranças. E essa casa nunca se furtou. Todos os vereadores estiveram do lado. E não vai ser diferente com vocês. Pode contar com esse vereador. Semana passada eu encontrei o Jorge na estrada, ainda acabei. Ele me cobrou da rodovia Jorge Lacerda. E às vezes a gente fica vendo o poder público. Já tem 2 projetos. 2 projetos. Mas não sai do papel. Não sai. Não sai do papel. Eu liguei para o superintendente, coloquei no Viva Voz, o Jorge está aqui. Cobramos dele, ficou de essa semana. Mandaram a máquina, pelo menos, para fazer um palio. O vereador Zero Casagrande está cedendo 1 minuto do seu tempo. Obrigado, vereador. E essa situação, a comunidade se levanta e com razão. Se levanta e com razão porque não aguenta mais. Não aguenta mais ver o descaso com a população.
O descaso com o meio ambiente, enquanto os órgãos são pagos para defender o meio ambiente. E fico fazendo boquinha. Por quê? Porque o empresário tem dinheiro? Porque ele tem condições financeiras, tem como pagar um advogado, tem como prolongar. E a comunidade fica sofrendo como nós sofremos lá na nossa região. Por isso que eu estou do lado da comunidade. Parabéns para vocês, conto com essa casa como encaminhamento, Ademir. Eu acho que tem que ser urgente. E aí o prefeito tem sim condições de segurar o alvará. Tem, tem. Nós, vereadores, vamos lá. Eu me coloco junto. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra o vereador Miro D'Agostinho. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e meio, cedidos pelo vereador Dailton Feuza. Boa noite, senhor presidente, membros da mesa, vereadores, comunidade do Morro Albino, região agrícola aqui presente, a vereadora de Cocal do Sul, seja bem-vinda à Casa do Povo, e todos aqui presentes, o Jeff, o Mariotti, e a outra representante, dizer que ficamos muito tristes na nossa região, que quando se vê uma comunidade, uma região que está dando certo, na agricultura, agricultura familiar, dando resultado positivo, a gente vê alguém, uma empresa se instalando, prejudicando nossa região. Semana, 20 dias atrás, também passamos por uma audiência pública no bairro Morro Estevão, onde fomos lá reivindicar aquilo que está certo. Trazer coisas para complicar mais a nossa região. Ficamos tristes, sim. Está lá o caso, a medida compensatória também não sai, vereador Ademir, que o senhor lutou também. A Jorge Lacerda, esse descaso. A Luz Rosso, a nossa região, a região que mais produz no município de Criciúma, através das indústrias, com qualidade, com trabalho, com dedicação, com gente responsável administrando aquelas empresas. A Eliane, quando meu falecido pai também vendeu o terreno, teve algumas situações parecidas, morria gado, mas foi se adequando e hoje é uma realidade, uma coisa positiva que desenvolve a região de Criciúma, a quarta empresa que mais arrecada no município de Criciúma. Por isso, esta casa vai estar presente com vocês, juntos todos nós, os pais vereadores, se preocupamos com as causas da população. Quero dizer que se for para visitar amanhã, estarei junto, o dia que marcar, vamos estar com todos os demais vereadores e pais desta casa, junto com a comunidade e defendendo a nossa região. Obrigado e boa noite a todos. Com a palavra, o vereador Zairo Casagrande. Vossa Excelência... Vossa Excelência cedeu 1 minuto. Boa noite, senhor presidente, ao público que nos assiste. Só para a gente não perder o foco, o Diego levantou a temática da divisão territorial. A gente se coloca à disposição para lá esclarecer o que for necessário. Basta ser convidado. Até para a gente não perder o foco e começar a misturar assuntos, a gente se dispõe, então, no momento posterior, fica à disposição da comunidade. Perfeito? Isso tudo é legalizado, é lei, basta entrar e verificar, é coisa muito tranquila. Boa noite, boa sorte, conte com esse vereador. Mais algum vereador? Vereador João Batista Belelli, Vossa Excelência dispõe de 2 minutos. Não. Boa noite, senhor presidente, vereadores, os convidados, pessoal do Capão Bonito, Morro Albino, Verdinho. Ô, vereador Ademir, não, até a questão dos encaminhamentos, eu acho que seria interessante, como mudou o promotor, eu acho que seria interessante os vereadores, através da comissão, ou através da mesa diretora, marcar uma reunião com o promotor novo, para ele saber o assunto, mas era bom os vereadores, para a gente saber, junto com o Felipe da Fátima também, para saber que essa casa está interessada. Até porque, queira ou não queira, muitas pessoas não acreditam na Câmara de Vereadores, mas aqui a gente tem força, sim. E com certeza, se a gente estiver unidos, a gente consegue. Então, essa é a minha sugestão. Bom, nós temos 2 minutos e 27. Eu gostaria de passar aos nossos convidados para as considerações finais. Vocês gostariam de tecer mais algum comentário? Fiquem à vontade em 2 minutos. Fala, então, a gente agradece a todos, tá? E a palavra de vocês foi muito bonita. Me comoveu. Agora vamos ver se ela acontece de verdade, né? Bom, nós gostaríamos de agradecer a presença da comunidade, tanto do meu Albino, quanto do Capão Bonito, dizer que nesta casa nós exercemos a democracia diariamente.
Os vereadores nunca se furtaram de nenhuma luta em prol das comunidades da nossa Criciúma. Como encaminhamento, então, eu deixo ao vereador Ademir Honorato, proponente desta pauta, uma reunião de trabalho sobre estes assuntos nesta noite destacados, assim como também a nossa líder de governo, vereadora Giovana Zanetti, uma reunião com o prefeito municipal, para que juntos nós possamos tratar desses assuntos e ir em busca de efetivas soluções para esses problemas. Nós vamos suspender a sessão para nos despedirmos dos convidados. Muito obrigado pela presença de todos. Gostaria de agradecer a presença do suplente de vereador Juarez Jesus, seja sempre bem-vindo a esta casa. Agradecer a todos os presentes, sejam bem-vindos. Retornando aos trabalhos, dando continuidade no horário político, com a palavra vereador Júlio Kaminski, Vossa Excelência dispõe de 2 minutos e meio. Senhor presidente, demais membros da mesa, vereadoras, vereadores, todos que aqui estão presentes, muitos conhecidos hoje na plateia aqui, plateia, né? Senhor presidente, esses 2 minutos, eu gostaria de aproveitar para dizer que poderia ter aproveitado aquele momento, né, para conversar com eles, mas é de causar estranheza, né, que uma empresa que está 3 anos naquela localidade, 3 anos apenas, e já desde 2016 nós temos crimes ambientais. 2016. Na realidade, ela já começou com o problema, né, mas, no entanto, ela está instalada, está funcionando. Olha que eu sou um defensor da geração de empregos, de geração de rendas, desenvolvimento econômico, mas também de uma forma responsável, né? De forma irresponsável, não dá para ser tolerante em hipótese alguma, e manifestei pessoalmente a minha preocupação e, obviamente, as visitas para acompanhar o que está efetivamente acontecendo. Em outro viés, senhor presidente, eu não poderia me furtar a oportunidade de fazer um cumprimento. Já que na semana passada não foi possível, né, gostaria de dizer que a alegria de ver a UPA em funcionamento, parabenizar, né, infelizmente com um pouquinho de atraso, mas em funcionamento. Hoje conversamos bastante com o prefeito em relação à questão da Santa Catarina e também foi citado a unidade do pronto atendimento, né, vereador Alisson? O que
o que não podemos é deixar passar e cumprimentar e dizer a importância que é a presença do pronto atendimento naquele local. Claro que deixar sempre registrado que a nossa fiscalização também vai acontecer. Nós estaremos presentes, acompanhando, olhando o atendimento, verificando a eficiência, assim como foi realizado com o Hospital Santa Catarina ao longo do tempo. Não só pelas comissões, mas eu, em particular, fiz muitas visitas acompanhando, inclusive entrevistando aqueles que foram atendidos. E isso não vai ser diferente em relação ao Maria Schmitz, para ver se ela vai fazer o trabalho que tem que ser feito na UPA 24 horas da próxima. Então, deixo registrado esses dois fatos, essas duas situações, aproveitando o pouco tempo que ainda tem. Muito obrigado. Com a palavra, o vereador Dr. Alisson Pires, Vossa Excelência dispõe de 2 minutos e meio. Boa noite, senhor presidente. Seu nome, cumprimento os demais vereadores e vereadoras, a todos que nos assistem aqui na tribuna, em especial aos nossos convidados, né, a professora Fernanda, o Maurinho Sônico, e em seu nome, cumprimentos a todos aqui presentes também. Senhor presidente, subo a tribuna por algumas questões, porém, por questão de tempo, tentarei resumi-los. Tivemos uma reunião agora há pouco na prefeitura com relação à estadualização do Hospital Materno-Infantil. As conversas estão bem encaminhadas, acredito que até o final do ano será concretizado. Então, estaremos aqui vigilantes na defesa do bom atendimento da saúde da nossa população. Senhor presidente, eu lembro-me bem que há mais ou menos 1 ano e meio eu levantei aqui nessa tribuna a questão de alguns jogos nas redes sociais vinculados às crianças. Me lembro também que fui um dos primeiros a falar da questão do jogo da Baleia Azul, que mais tarde tornou-se bem público e notório. Até porque sou um defensor da saúde pública e um defensor também da valorização da vida. E hoje também tramitará o projeto do vereador Juarez, lhe cumprimento também, vereador, em relação à conscientização ao suicídio. E por que estou falando isso, senhor presidente? Porque há 3 anos atrás surgiram alguns desenhos infantis ensinando crianças como praticar o ato do suicídio. Esses desenhos, felizmente, ficaram adormecidos e agora, mais ou menos 1 mês, tornou-se novamente à tona a questão de desenhos de WhatsApp enviados principalmente a crianças, direcionado ao público infantil, ensinando-lhes como cometer o ato. Então, eu quero aproveitar da audiência, da tribuna da Câmara aqui e fazer um alerta a todas as famílias para que observe o que os seus filhos estão vendo e, caso haja conteúdo impróprio, que façam sim a denúncia. Temos que denunciar. Nos 30 segundos que me restam, eu queria falar um pouquinho da audiência pública que tivemos no Colégio Marista, mas, devido à complexidade do assunto e dos encaminhamentos, deixarei para falar no dia da manhã. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Zairo Casagrande. Vossa Excelência dispõe de 2 minutos e meio. Senhor presidente, vereadores e vereadoras, público que nos assiste, o Cal, o Maurinho, vereador Juarez e aqueles que nos acompanham. Comentar rapidamente os encaminhamentos da audiência pública sobre mobilidade no bairro Picorreia e vizinhos. Eu entendo que a audiência é o maior investimento que essa casa pode fazer para ouvir a cidadania. Foi um momento privilegiado, né, em que o nosso contribuinte, de forma pública, pôde afirmar o que deseja para a nossa cidade. E a comunidade do Picorreia e região foi muito clara no seu recado: queremos ser ouvidos. E a Câmara, então, senhor presidente, fez o seu papel. Foram 4 os encaminhamentos aprovados pelo plenário. Rapidamente, vou citá-los: a reabertura da rótula do Corte da Próspera, a audiência se pronunciou contra a abertura da rua Cassimiro de Abreu, a audiência se posicionou pela validação do abaixo-assinado da comunidade, que traz uma série de itens para ser levado para o Executivo, e basicamente a comunidade do Picorreia se colocou contra o projeto conhecido como Binário do Picorreia. Cabe agradecer o empenho de todos para o sucesso do evento. Eu gostaria de compartilhar aqui a enorme quantidade, senhor presidente, e qualidade das referências elogiosas ao trabalho realizado. Compartilho com os meus colegas. Agradecer ao Tita, ao vereador Ademir, ao vereador Ferrarese, ao vereador Júlio,
que não está aqui, está doente, ao vereador Kaminski, ao vereador Alisson e à vereadora Giovana pela presença. Como o assunto dominou a pauta da cidade na semana, várias reportagens e abordagens aconteceram na imprensa. Destaco uma delas para encerrar. Diário de Notícias, 6 do 7, coluna Radar. A audiência pública no bairro Pio Correia foi tão bem organizada e teve tanta repercussão que provocou reações. Algumas comunidades argumentaram que o pleito daquele bairro foi atendido imediatamente porque se trata de um bairro da elite social. Equívoco. O sucesso se deve à forma organizada como a reação foi feita. E assim, o produto final, o debate das ideias, aconteceu. Quero destacar a gratidão da comunidade que se sentiu representada, acolhida e respeitada pela proposição aprovada por todos os colegas. Obrigado, boa noite. Bom, terminado o horário político, passamos ao grande expediente. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura das matérias. Requerimento número 254/18, autoria vereador Aldinei Potelec. Assunto, envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando que seja informada essa Casa Legislativa o seguinte: quantas multas e trânsito foram aplicadas a partir de 1º de janeiro de 2017 até 30 de junho de 2018? Quantas multas foram aplicadas pelos agentes de trânsito? Quantas multas foram aplicadas pelo sistema eletrônico? E quanto foi lançado e quanto foi arrecadado em valores? O requerimento está em discussão. Não havendo vereadores queiram discutir, o requerimento está em votação. Os vereadores contrários se manifestem. O requerimento foi aprovado por unanimidade. Indicação número 563/18, autoria vereador Zairo Casagrande, assunto limpeza e manutenção das bocas de lobo em toda a extensão da rua Taíde Botelho, bairro Santo Antônio. Indicação número 564/18, autoria vereador Zairo Casagrande, assunto estudo visando a reativação da rótula antes existente próximo a Vipcar, apenas referência na Avenida Centenário, bairro Próspera. Indicação número 565/18, autoria vereador Zairo Casagrande, assunto patrulhamento e revestimento com material adequado na rua Lauro de Oliveira, loteamento Maria Laura, bairro Santo Antônio. Requerimento número 255/18, autoria vereador Odinei Potelec, assunto envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando que seja informada essa Casa Legislativa se existe projeto para completar a pavimentação da rua Henrique Vidal dos Santos, localizado no bairro São José. Caso tenha projeto da execução dessa melhoria no trecho não pavimentado da rua, qual o cronograma para execução? O requerimento está em discussão. Não havendo vereadores que queiram discutir, o requerimento está em votação. Os vereadores contrários se manifestem. O requerimento foi aprovado por unanimidade. Indicação número 566/18, autoria vereador Aldinei Potelec, assunto instalação de poste de iluminação pública na rua Dona Inocente Dário, de frente ao número 212, bairro Pinheirinho. Indicação número 567/18, autoria vereador Dinei Potelec, assunto reparos à lombada, dado a existência de buraco localizado na rua Imigrante Milioli, próximo a Sonar, aparelhos elétricos musicais, bairro Pinheirinho. Indicação número 568/18, autoria vereador Dinei Potelec, assunto pavimentação asfáltica da rua Luiz Roberto Antunes, bairro Mina União. Requerimento número 256/18, autoria vereador Júlio Kaminski, assunto envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal para que encaminhe essa Casa Legislativa as seguintes informações. Primeiro, cópia da ata da sessão, processo licitatório 238 da Prefeitura de 2017, referente à manutenção elétrica da frota veicular. Segundo, cópia de todas as impugnações do pregão presencial 238/17. Terceiro, cópia do contrato do vencedor, bem como as autorizações de fornecimento e liquidações das notas fiscais vinculadas a este processo, desde o início da sua vigência até junho de 2018. O requerimento está em discussão. Com a palavra, o vereador autor, Júlio César Kaminski. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Pois é. Boa noite mais uma vez a todos. Cumprimento ao Marquinhos, em nome do Marquinhos, todos aqueles que estão presentes lá. Senhor presidente, não diferente dos requerimentos das semanas anteriores, vem feita uma sequência de acompanhamento de todos os trabalhos relativos às licitações, cartas convites, etc., etc., que tem acontecido no município de Criciúma. E dessa vez,
no tocante ao processo licitatório 238, que trata efetivamente toda a manutenção elétrica, né, da frota veicular da Prefeitura de Criciúma. Então, por conta disso, eu gostaria de pedir a aprovação das vereadoras, dos vereadores, para que fosse dado o encaminhamento a esse requerimento e, assim, apresentar para essa casa tais informações, né, no tocante ao processo licitatório 238 de 2017. E aí, dentre eles, além da ata, eventuais impugnações ocorridas, né, cópia do contrato existente, das autorizações, e aí, mais uma vez, eu faço uma pequena correção, viu, senhor presidente, informando as autorizações dos serviços, né, e aí eu gostaria que fizesse essa alteração, cópia das notas fiscais e também relativa ao pagamento de todos os serviços realizados desde o início da vigência desse contrato. Então, mais uma vez, senhor presidente, eu gostaria de pedir encarecidamente a aprovação das vereadoras e vereadores para que a gente buscasse informações e aí sim poder fazer uma fiscalização correta, um acompanhamento correto desse processo licitatório que tem o número de 238 de 2017. Era isso, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo vereadores querendo discutir, o requerimento está em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Requerimento número 257/18, autoria vereador Júlio Camis, que assunto envia expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal para que encaminhe essa Casa Legislativa as seguintes informações. Quais os procedimentos que serão adotados para resolver o problema do esgoto a céu aberto ao lado da unidade de saúde do bairro São Sebastião? Qual a data prevista para o início e término das obras? O requerimento está em discussão. Não havendo vereadores querendo discutir, o requerimento está em votação. Os contrários se manifestem. O requerimento foi aprovado por unanimidade. Questão de ordem cedida à líder do governo, vereadora Giovana Zanetti. Presidente, eu peço essa questão de ordem para que a inclusão na pauta e a dispensa de pareceres dessa sessão do PS 59 de 2018, que propõe-se novamente a construção de um ginásio de esportes no bairro Santa Luzia, haja vista que a lei anterior apresentou erro material na identificação do número de matrícula e confrontações. Está em votação a dispensa dos pareceres do PS 59 proposto pela líder do governo. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade, está em votação a inclusão na pauta da ordem do dia de hoje. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade, vereador. Indicação número 569/18, autoria vereador José Paulo Ferrarese, assunto recuperação da pavimentação com lajotas na rua Donato Nunes, de frente à casa 180, bairro Vila Manaus. Indicação número 570/18, autoria vereador José Paulo Ferrarese, assunto recuperação da pavimentação com lajotas na rua Vicente Marcelino, de frente à casa 155, localizado nos bairros Cidade Mineira, Velha e Vila Manaus. Indicação número 571/18, autoria vereador José Paulo Ferrarese, assunto recuperação asfáltica em dois pontos da Avenida Cocal, bairro Cidade Mineira Velha, de frente ao Mercado União Mineira e ao Zé da Geladeira, a fim de evitar acidentes. Requerimento número 258/18, autoria vereadora Ademir Honorato, assunto em vídeo expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando que seja informada essa Casa Legislativa o seguinte: existe a possibilidade de colocações de pedra de base em frente aos abrigos de ônibus da rodovia Luiz Rosso, nos bairros Primeira Linha, Morro Esteve e Quarta Linha, onde não há pavimentação? O requerimento está em discussão. Com a palavra, o vereador autor Ademir Honorato, Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Boa noite, presidente, vereador, membro da mesa, vereadores, vereadoras e público que também nos acompanha aqui e em casa via Facebook. Esse requerimento ele vem de encontro a muitos problemas, até eu peço para que eu coloque as fotos a colocar aí, senhor Henrique. Pois bem, enquanto não vem as fotos, vou fazendo algum pequeno comentário aqui. Essas fotos que a gente vai, que vocês vão começar a fazer verificação, elas ficam no trecho de aproximadamente 4 quilômetros.
certo? Eu não peguei toda a extensão, mas tem grandes pontos também ali no Morro Estevão, em primeira linha, que precisa dessa organização de fazer esse serviço aí. Então eu peguei ali, ó, da BR-101 até na curva do Morro da Bananeira, são essas fotos ali. Então são onde tem os pontos de parada de ônibus. Você sabe que o ônibus ele não para seco em cima do asfalto e desce para a pessoa embarcar e sobe de novo. Ele, às vezes ele vem bem antes, né? Então os ônibus eles param 100 metros antes e vão com as pessoas dentro e vão tocando à frente. Alguns pontos igual esse aí é onde já foi colocado, foram 2, 3 pontos. Então os ônibus têm que sair às vezes da pista e vão andando naquela sequência com as pessoas dentro e esse banhado todo colocado em sua frente, né? Então, principalmente quando às vezes os ônibus entram de volta na pista, é que tem dado grandes problemas, né, e reclamações, principalmente das mães e alunos, né? Às vezes, os alunos, né, as crianças pequenas, há um descuido às vezes também, né, do ônibus pega e respringa, logicamente, daí as crianças têm que voltar, ou às vezes até provocado pelas próprias crianças, não sabe, mas é o que acontece muito, né? As pessoas idosas também têm falado muito nesses pontos, porque elas sobem, né, e não, às vezes, como já tem um degrau muito baixo, um exemplo na descida do Morro da Bananeira, dá um degrau de quase 30, 20 centímetros no mínimo do asfalto para o acostamento. Ou seja, se um próprio carro ele desce ele assim, se ele vier meio rápido, ele pode tombar. Ou o ônibus também naquele saculejo ali que as pessoas reclamam muito, né? Então, porque há o desequilíbrio, aquele balanço nos ônibus, né? A pessoa entra, o ônibus já sai e fica naquele saculejo. Então, as pessoas de idade, elas reclamam muito, né? Eu digo isso porque volta e meia, como eu faço parte do Conselho de Trânsito, dos ônibus principalmente, eu também volta e meia ando no ônibus, pego uma linha, venho, vou e volto na quarta linha, até às vezes me pego no flagrante em alguns lugares desses, e as pessoas até agradecem, porque a gente pergunta, e tem que perguntar os problemas, né? Para saber onde é que está para solucionar, para melhorar, né? E tem desses problemas que foram resolvidos, tem 3 pontos só ali na região da quarta linha que foi botar essas pedras, né? Realmente, como o buraco é fundo, é 20, 30 centímetros de lama, essas pedras que são mais, olha, isso é na frente ali, ó, na quarta linha, na igreja, no centro, olha ali, um pouquinho mais à frente. Então não tem como, certo? Tem que se resolver esse problema, melhorado rápido, o mais rápido possível, porque quando se bota também esse material, também tem que dar manutenção e mexer, porque fica aqueles mochão e realmente a máquina também tem que vir e dar uma arrumada. Ou seja, 3 caminhões de base, de pedra, eu tenho certeza que dá para arrumar toda essa região aí. Então, assim, ó, tem que se fazer alguma. A prefeitura tem que tomar uma atitude, né, e dar material lá para a intendência da nossa região, que também não tem material. Realmente material bom, porque não adianta mandar areão para botar nesses pontos ali, que só vai aumentar mais o lodo, a lama. Então, isso é uma necessidade da região, que a gente está pedindo, já não é a primeira vez que a gente faz alguns pedidos nesse sentido, né? Então, isso aí, eu peço a aprovação dos novos colegas ali e verifique que a comunidade está realmente necessitada. Muito obrigado e até mais. O requerimento continua em discussão. Não havendo vereadores queiram discutir, o requerimento está em votação. Os vereadores contrários se manifestem. O requerimento foi aprovado por unanimidade. Indicação número 572/18, autoria vereador Ademir Honorato. Assunto patrulhamento e colocação de material adequado na rua Marcelo Patrício, localizado no bairro Quarta Linha. Indicação número 573/18, autoria vereador Ademir Honorato. Assunto conserto das duas pontes localizadas na rua Marcelo Ferrari Patrício, bairro Quarta Linha. É isso, presidente. Questão de ordem cedida ao vereador João Batista Belloli. Gostaria, antes disso, de cumprimentar o nosso secretário de Saúde, Franciane Lazarim de Freitas Gava, também o doutor Leonardo Mesari e a Karina Marcontes fazem presentes aqui, juntamente com todos os que acompanham a homenagem ao doutor Renan Sereta e sua filha Vitória, também se faz presente, homenageado coordenador da odontologia da Unesc. Questão de ordem, cedida ao vereador João Batista Belloli. Obrigado, senhor presidente. Não só para registrar, então, a minha ausência, e se o senhor permite, senhor vereador Ademir, registrar a sua ausência também amanhã na sessão da Câmara, onde nós estaremos indo para Brasília defender mais de 10 mil famílias da nossa região, representando também a vereadora Giovana, o vereador Miri e também todos os vereadores, mas em especial os 2 vereadores que são da nossa região, que não vão, em questão de reduzir gastos aqui da Câmara de Vereadores, mas com certeza estará
bem representado por nós dois vereadores lá em Brasília a partir de amanhã. Gostaria de solicitar aos líderes de bancada a inversão da pauta da ordem do dia de hoje para deixarmos, já que temos somente dois projetos, a moção para depois. Está em votação a inversão da pauta da ordem do dia de hoje. Os contrários se manifestem, aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, o projeto de lei do Executivo número PE-059, encaminhado pelo Prefeito Municipal. Perdão, antes, porém, a confirmação do quórum novamente dos vereadores. Agora sim, havendo o quórum regimental, em única discussão e votação, o projeto de lei do Executivo número PE-059-2018, encaminhado pelo Prefeito Municipal, que revoga a lei número 7.235, de 20 de junho de 2018, autoriza alterar afetações de imóveis do patrimônio público municipal e da outras providências. Com tal medida, propõe-se novamente a construção de um ginásio de esportes no bairro Santa Luzia, haja vista que a lei anterior apresentou erro material na identificação do número da matrícula e confrontações. Dispensa de pareceres e inclusão na pauta desta sessão solicitada pela líder do governo, aprovados por unanimidade, consoante artigos 112 e 116 do Regimento Interno. Está em discussão o projeto. Não havendo vereadores que queiram discutir, o projeto está em votação. Pipe, chama já o doutor Sereto lá para já ficar por aqui, que falta só mais um projeto e já vai ser a moção. O projeto foi aprovado por unanimidade. Está em única discussão e votação o projeto de lei do Legislativo número PL037/2018, proposto pelo vereador Juarez Jesus dos Santos, que se encontra no plenário, que dispõe sobre a fixação de placas informativas sobre o auxílio preventivo ao suicídio prestado pela Rede de Proteção à Vida. Maiores informações e a íntegra desse projeto basta acessar camaracristina.sc.gov.br no link Processo Legislativo. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. A Comissão de Obras opinou pela rejeição e as Comissões de Educação e de Fiscalização opinaram pela aprovação, encaminhando-se à deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Com a palavra a vereadora Camila do Nascimento. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Boa noite, presidente, membros da mesa, vereadores, vereadora, público que nos assiste, em especial a vereadora Mirim, ex-vereadora Mirim Isabela, né, o nosso suplente também, Juarez. Subo à tribuna hoje não só para parabenizar o vereador Juarez pelo projeto, que é de grande importância, mas também porque ele não se faz presente na casa, hoje ele não se encontra vereador, então ele não poderia defender o projeto. E se hoje eu estou vereadora, pelos votos, a eleição expressiva que ele teve, né, para a nossa coligação e me fez vereadora, assim como o vereador Salésio Lima e o vereador Zairo Casagrande. Esse projeto, na verdade, ele é o quê? São placas informativas, né, que vão ser afixadas nos terminais e nas praças públicas a respeito da prevenção do suicídio. Por que desse projeto, né? Porque o vereador está com essa preocupação? Porque, de acordo com o Sistema de Informação sobre Mortalidade, o SIM, em 2011 foram registrados 10.490 mortes, 5,3 a cada 100 mil habitantes. Em 2015 foram 11.736, 5,7 a cada 100 mil habitantes. Isso em relação à relação brasileira, mas a questão do município também nos preocupa muito, né? E preocupou muito o vereador, que em 2015 foram registrados 20 mortes, em 2016, 19 mortes, em 2017 subiu para 27 mortes. E importante também ressaltar que a questão que a Unicamp fez um estudo, que 17% dos brasileiros em algum momento da vida já pensou em suicídio, e 4,8% até elaborou um plano para concretizar isso, infelizmente.
E, segundo a Organização Mundial de Saúde, 90% dos casos de suicídios poderiam ser evitados se essas pessoas, né, que tiveram, que concretizaram isso, infelizmente, tivessem acesso à informação, à ajuda de algum profissional. Então, essas informações, elas podem ser encontradas nessas placas que vão estar nas praças e nos terminais, né? Então, a rede, ela é composta de várias instituições, várias entidades, né? Não é só uma simples entidade, são várias entidades, né? É o Centro de Valorização à Vida, a SIC, o SAMU, a Polícia Militar de Santa Catarina, Núcleo de Prevenção das Violências e Programação da Saúde, Corpo de Bombeiros, Sociedade Psicológica de Criciúma, CVV, Apoio de Saúde Mental, Serviço de Psicologia Aplicada na ESUCRE, entre outras entidades. Então, peço a aprovação dos vereadores para esse projeto, que é de grande importância e, com certeza, vai estar evitando várias fatalidades que podem vir a ocorrer futuramente. Então, mais uma vez, parabéns, vereador, pelo projeto. O projeto continua em discussão. Com a palavra, o vereador Aldinei Potelec. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Presidente, colegas, vereadores e vereadoras, público nos acompanha, especialmente ali o vereador Juarez de Jesus, proponente do projeto. Antes de mais nada, quero parabenizar o vereador pelo projeto, pela proposição do projeto. E pedir aos nobres colegas vereadores que aprovem esse projeto, embora que a comissão, uma comissão opinou pela rejeição, mas principalmente porque são ações como essas que ajudam a preservar e promover a preservação da vida. Eu não sei se Vossas Excelências tomaram conhecimento, receberam no seu WhatsApp, mas desde final de semana... está rodando, principalmente no WhatsApp, uma postagem de um desenho de uma garotinha, muito bem feito o desenho, muito bonito, porém, com o seguinte dizer, como se enforcar. E ali tem 10 passos, desde como você conceber um nó de forca até como proceder para se enforcar. Ou seja, se nós não aprovarmos um projeto como esse, que tem o objetivo de instalar nos postos de saúde, instalar em todo o município placas, informando que existe uma rede de proteção, que a pessoa que está com problemas, que de repente tem passado por essa situação de pensar em cometer o suicídio, ela pode buscar ajuda. Se nós não fizermos isso nessa noite, senhores vereadores, se nós não aprovarmos esse projeto nessa noite, nós corremos o risco de estar colaborando com isso aqui. Porque quem faz esse tipo de postagem, quem compartilha esse tipo de material, não está preocupado em preservar a vida. Está preocupado, muitas vezes, e inclusive o próprio Código Civil, o Código Penal, se eu não estou enganado, ele trata de assuntos e diz que isso aqui é crime, esse tipo de postagem, esse tipo de incentivo, é crime. Ou seja, aí nós temos um projeto que o vereador elaborou para que o município proporcione a divulgação de que existe pessoas preocupadas e dispostas de maneira voluntária. É importante dizer isso, né, vereador doutor Alisson? Pessoas, de maneira voluntária, disponibilizam parte do seu tempo, do seu dia, para atender pessoas que têm passado por esse tipo de problema. Então, nobres colegas vereadores, eu subo essa tribuna para dizer ao vereador Juarez de Jesus que eu sou favorável a esse projeto e conta com o meu voto e peço aos nobres colegas que aprovem esse projeto. Obrigado, boa noite. O projeto continua em discussão. Com a palavra, o vereador Jair Alexandre. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Senhor presidente, demais vereadores, vereadoras, público presente, e cumprimentar aqui de uma maneira bem específica o vereador, suplente de vereador Juarez. E parabenizá-lo por esse projeto, que tem sim a sua importância. Não sabia disso, vereador Odinei, que teve uma comissão que reprovou esse projeto. Mas não acompanhei. Mas,
Vejo a importância, vereador Juarez, desse projeto, até porque hoje, através da internet, do WhatsApp, simplesmente uma mensagem que você manda para uma pessoa ali e, de repente, aquela pessoa já está num estado de depressão, de tristeza, com aquela mensagem, ela já se sente seguro. E, através dessas placas, indicando que existem pessoas que estão preocupadas com a vida daquele cidadão, com a vida daquela mulher, daquele homem, daquele jovem. Nós tivemos aqui um índice alto de suicídio na região e essas pessoas precisam receber um alerta. E isso, sem dúvida nenhuma, Juarez, essas placas indicativas, vai se tornar um alerta para essas pessoas. Porque, às vezes, essas pessoas estão, infelizmente, sem ter uma noção da própria vida, porque elas acham que o suicídio é a solução, quando, na verdade, eles arrumam um problema sério para a família. A gente já atendeu, infelizmente, já tive essa situação de uma pessoa bem próxima de nós que se suicidou. Até hoje, o marido tem problemas sérios. Então, eu acredito que nenhum de nós aqui vai votar contra um projeto. Independente se o prefeito vai vetar, independente se é constitucional, não é? O que vale é a relevância da vida. É um alerta para as pessoas. Então, eu sou favorável e parabenizo mais uma vez o vereador Juarez, que em pouco tempo que ficou aqui conosco, fez projetos de grande relevância. Está de parabéns. Obrigado, senhor presidente. Projeto continua em discussão. Com a palavra, o vereador doutor Alisson Pires. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Não, favor, relator, né? Favor, relator. Boa noite, senhor presidente. Uma vez mais, colegas vereadores e vereadoras, a todos que nos assistem, em especial ao suplente vereador Juarez, na qual tratamos o projeto de hoje. Ano passado, a Câmara fez uma audiência pública por proposição deste vereador, justamente para tratar assuntos relacionados à valorização da vida e à prevenção do suicídio. Foi, coincidentemente, no mês de setembro, onde a Organização Mundial da Saúde trata do setembro amarelo, a semana que cumpriu o 10 de setembro, que é justamente a semana de prevenção e valorização da vida, e prevenção do suicídio. E as estatísticas, elas são muito alarmantes. Primeiro, porque num ambiente que tenha 10 pessoas, 6 já pensaram em cometer suicídio. Por cada ato consumado, existe de 20 a 40 tentativas frustradas. E essa pessoa que tentou e não conseguiu, tentará novamente. Segundo estatísticas, o suicídio já matou mais que todas as guerras e todos os homicídios somados. A cada 40 segundos, no mundo, uma pessoa comete suicídio. Então, são dados muito alarmantes e que são pouco conhecidos. E, ao contrário do que se pensava antes, ao falar do suicídio, você estimula a pessoa que está pensando não em cometer o suicídio, mas sim procurar ajuda. Foi assim aqui em Criciúma, no ano de 2014, quando houve a campanha Criciúma Mais Vida. Lembro-me que, naquele mês de abril, as semanas que antecederam aquele programa, os índices de suicídio na região carbonífera de 2 a 3 suicídios por semana. De 2 a 3 casos por semana na nossa região. E, a partir do momento dessa campanha de conscientização, de publicidade, da toda a rede de proteção à vida, do número do CVV, os casos que eram de 2 a 3 atos consumados por semana, reduziram-se a 0. Ficaram 6 semanas sem nenhum caso de suicídio. Isso é uma prova real de que, se nós falarmos do assunto, nós não estaremos estimulando aquela pessoa que está pensando no ato, a cometer o ato, e sim a procurar ajuda. Então, esse projeto, né, vem de encontro com o projeto que nós já aprovamos aqui, que é a criação da Semana Municipal de Valorização da Vida, justamente para nós
mostrarmos às pessoas que existe sim uma rede de proteção à vida. E são várias as instituições que fazem parte dessa rede. E eu faço aqui questão de falar também do número telefônico do CVV, na qual é um número gratuito. Existe um projeto que foi aprovado, que já é lei do vereador Daniel, onde nas páginas do município existem vários números de telefones úteis, e ali também está o número do CVV, onde pessoas voluntárias estão treinadas e capacitadas do outro lado da linha, justamente para atender aquelas pessoas com aflições que estão pensando em cometer o ato do suicídio. Então, 188 é o número do CVV. Então, a importância de nós aprovarmos um projeto desse, apesar de que existe, talvez, uma certa controvérsia com relação à legalidade, talvez foi por isso que a Comissão de Obras votou contra o projeto, pelo fato do vício de origem, talvez, mas aqui temos que ressaltar o mérito do projeto. Então, o vereador Juarez está com a camisa amarela, então, em alusão ao sistema amarelo, imagino eu, pode contar com o voto desse vereador e tem todo o meu apoio. Muito obrigado. O projeto continua em discussão e não havendo vereadores queiram discutir, o projeto está em votação. Deu? Votação liberada. Gostaria de saudar e cumprimentar a presença do Matheus Alexandre, coordenador do PSC Jovem. Seja muito bem-vindo, de Santa Catarina. O projeto foi aprovado por unanimidade. Está em única discussão e votação a moção número 018 de 2018, de autoria do vereador Alisson Pires, aplaudindo o senhor Renan Sereta, mais novo membro da Academia Catarinense de Odontologia. E dessa forma, nós gostaríamos de convidá-lo, junto com sua esposa, magnífica reitora da Universidade do Extremo Sul Catarinense, Unesc, senhora Luciana Sereta, e da secretária municipal de saúde, senhora Franciele Lazarim de Freitas Gava, para que adentrem ao plenário e tomem assento junto à mesa diretora, a fim de acompanharem a respectiva deliberação. Todos os dias que a nossa plateia aplaude de pé o nosso homenageado. Então, sejam muito bem-vindos e passo a palavra imediatamente ao senhor secretário para que faça a leitura da moção. Moção número 018/2018. Excelentíssimo senhor presidente, senhores e senhoras vereadores e vereadores. Requer-se à mesa, ouvido plenário na forma regimental, o envio do expediente a Renan Sereta, pela presente moção de aplauso, conforme segue. A Câmara Municipal de Criciúma, por meio de seus vereadores, vem a público aplaudir Renan Sereta, mais novo membro da Academia Catarinense de Odontologia, nascido em Faxinal do Soturno, Rio Grande do Sul, em 17 de maio de 1964. Renan é filho de Silvio Antônio Sereta e Gema Estoqueiro Sereta, casado com Luciane Bisoni Sereta, e pai de Vitória Bisoni Sereta. O professor Renan Antônio Sereta, coordenador do curso de Odontologia da Unesc, no dia 24 de novembro de 2017, passou a ocupar a cadeira número 25 da Academia Catarinense de Odontologia. A votação teve participação de todos os profissionais que ocupam cadeiras na academia. A Academia Catarinense de Odontologia tem o objetivo de resgatar a memória da odontologia catarinense e preservar para o futuro os fatos e acontecimentos contemporâneos, além de reconhecer pessoas e instituições que tenham contribuído para o progresso da ciência na área da saúde, especialmente na odontologia. A solenidade de posse foi acompanhada pela reitora da Unesc, Luciane Sereta, e pelo vice-reitor Daniel Preve. O presidente do Centro Acadêmico de Odontologia, Gabriel Mufato, e demais acadêmicos, professores
e funcionários do curso, assim como dentistas da região também prestigiaram o professor da Unesc e agora imortal na Academia Catarinense de Odontologia. Renan Sereto atende o convite para fazer parte da academia como um reconhecimento especial pelo trabalho desenvolvido ao longo de 27 anos na carreira na odontologia. Ele possui graduação em odontologia pela UFSM, Universidade Federal de Santa Maria, especialização em planejamento e gerência de serviços de saúde pela Unisul, especialização em endodontia pela UFSC, especialização em desenvolvimento gerencial de unidades básicas do SUS, pela Escola de Saúde Pública de Santa Catarina, mestrado e doutorado em Ciência da Saúde pela Unesc. Ele é cirurgião-dentista da Prefeitura de Criciúma e professor da Unesc, atuando em vários temas relevantes da odontologia, com ênfase em endodontia e saúde coletiva. Antes do exposto e ouvido o plenário e atendidas as formalidades regimentais, requeremos que fique constado na ata da sessão legislativa a moção de aplauso a Renan Sereta, enviando-lhe cópia de nossos cumprimentos. Sala das sessões, 25 de junho de 2018. Proponente, vereador Alisson Pires. A moção está em discussão. Com a palavra, o vereador autor, doutor Alisson Pires. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Edodontia. Boa noite, uma vez mais. Um cumprimento especial, então, aos nossos homenageados, Renan Sereta, a Lu, sua esposa, e a Fran, que foi uma das idealizadoras também dessa moção. Eu pedi para a Gladys que assim que chegassem alguns professores da Odonto, caso viessem, que ela anotasse o nome deles e me trouxesse para que eu pudesse mencioná-los aqui. E eu estou com duas folhas cheias aqui, então. Mas eu vou fazer questão de mencioná-los, porque não é sempre, né, que eu trabalho na Unesc ali também como professor, não é sempre que a gente consegue mobilizar tantos profissionais, professores, para uma determinada ocasião, seja esta profissional ou até mesmo social, e nesse caso de homenagem. Então, isso demonstra uma vez mais o carinho, né, que as pessoas têm pela Vossa Excelência. A Luciana Manente, né, a Évila Borges, Fabiano Azambuja, Rafael Amaral, Giovana Mondardo, Rafaela Antonini. E eu fiz questão de olhar para trás quando eu vi o nome da Rafaela Antonini, porque nós fizemos um mestrado juntos em Ciências da Saúde. E eu estava fazendo as contas, foi 2013, já fazem 5 anos. Passa rápido para caramba, hein? Seja bem-vindo também, Rafaela, minha vizinha do bairro comerciário. Fernando Antonini, Giovana Galato, que também é vereadora em Cocal do Sul, Patrícia Simões Pires, a Fernanda Sônigo, o Leonardo Mesari, né, que é o responsável técnico das clínicas de odontologia da Unesc, Sinara Gazola, Karina Marcon, Patrícia Vani, Luísa Lester e Diego Pires. Se alguém não está nomeado, sinta-se também cumprimentados aqui por esse vereador. Senhor presidente, é com muita alegria que na noite de hoje nós fazemos uma homenagem, uma justa homenagem a essa excelente pessoa, esse excelente profissional, excelente professor, que é o Renan Sereta. Todos têm um carinho muito grande por ele, pela pessoa com que ele é, profissional, competente, que é também. E esse reconhecimento, né, transcendeu as margens geográficas aqui da nossa cidade. Tanto é assim que ele foi eleito imortal na Academia Catarinense de Odontologia, fato inédito para um profissional da nossa região. Então, isso há de se glorificar, com certeza. E uma das idealizadoras dessa moção foi justamente a Fran, porque nós, enquanto munícipes, temos a honra de contar com ele também, né, como profissional da rede pública do município. Então, um excelente profissional, uma excelente pessoa que presta serviço também para as pessoas de forma, né, na rede pública, as pessoas podem ter acesso a ele de forma gratuita. E também o Nodari, que aqui não está, ele também vinha falando comigo, também da rede pública, também foi um dos idealizadores dessa moção. Então, aqui nós, enquanto vereadores, enquanto representantes do povo, essa homenagem não é somente desse vereador ou dessa Câmara, mas sim de toda a sociedade criciumense, que reconheceu
né, sabe reconhecer as pessoas que fazem a diferença na nossa cidade, na nossa região. E você é uma delas, né, pelo excelente profissional que é, e agora, em especial, por receber esse título de imortal da Academia Catarinense de Odontologia. Sei que já tivesse outras homenagens, inclusive com o título de cidadão, otorgado pelo nosso colega Antônio Manuel, e eu estive lá nesse dia, em 2016, fosse eleito também orador dos homenageados e proferisse uma excelente oratória naquele dia. Mas eu já lhe conhecia anteriormente a isso, dos corredores da nossa Unesc, que também tenho orgulho de fazer parte da comunidade, da família Unesc. Então, com grande satisfação, que nós, nessa noite, uma vez aprovado esse requerimento de moção, vamos lhe entregar, sim, a moção de aplauso. Como é uma moção de aplauso, vou pedir licenças aos colegas para pedir, né, aos colegas e a todos que estão assistindo para lhe dar, sim, uma salva de palmas, uma moção de aplauso ao Renan. Parabéns, Renan. Parabéns. A moção vai continuar em discussão. Eu gostaria somente de justificar a minha ausência a partir desse momento. Eu tenho um compromisso agendado na cidade de Tubarão. Vou passar aqui a presidência desta sessão ao vereador, primeiro secretário, vereador Jair Alexandre. Mas, desde já, cumprimentar o doutor Renan, a nossa magnífica reitora Luciana Sereto, nossa secretária de saúde, né, por ter um doutor, né, dessa competência, prestando serviço para a nossa municipalidade, e a cidade de Criciúma se sente orgulhosa em tê-lo aqui e agora representando, né, a nossa cidade na academia. Então, desde já, passo a palavra ao vereador Jair Alexandre e a moção continua em discussão. Com a palavra, o vereador Júlio César Camins, que Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Com licença a todos vocês, uma boa noite. Senhor presidente, vereadoras, vereadores, quero cumprimentar, né, um cumprimento especial ao Renan, à Luciane, à Fran, todos mais uma vez cumprimentá-los, né, todos que estão aqui presentes. Senhor presidente, eu não tinha como não subir à tribuna, né, para dizer o quanto é orgulho para essa casa, em momentos como esse, né, trazer uma representatividade do seu tamanho e poder homenagear. Eu estava dando uma olhada no currículo, olha assim, então o currículo por si só justifica a homenagem. Mas, acima disso, dois fatores importantes, né? Um, eu até estava brincando ali fora, disse, poxa vida, essa família é bastante homenagem, né? Outro dia, a Vitória homenageada, quando participava do Mercado Solidário, a filha deles, né? A Lu, que recebeu também essa homenagem dessa casa, e o Renan, já citado anteriormente, em 2016, e nesse momento também. Então, veja que essa família veio do Rio Grande do Sul e está conquistando cada vez mais, né, os corações e trazendo realmente conhecimento que é fundamental e dentro de uma área que faz com que as pessoas cresçam, evoluam, especificamente que é na questão da educação propriamente dita. Eu conheço o Renan um pouquinho fora da atividade profissional. Então, eu me sinto até na liberdade, né, de dizer que o Renan, além do excelente profissional, do currículo invejável, ele é uma pessoa atenciosa, uma pessoa brincalhona, que parece ser sempre muito séria, assim, mas é uma pessoa muito brincalhona, uma pessoa parceira, é uma pessoa que está sempre disposto. Enfim, ele é uma pessoa muito próxima, tu tem muita facilidade de lidar com ele, de tratar com ele. Então, eu, viu, Renan, eu não tinha como, não podia perder a oportunidade de dizer para ti que é um orgulho, além da amizade que a gente tem, né, e essa casa poder prestar essa homenagem para você. Então, não poderia, em hipótese alguma, desejar sucesso e dizer o quanto você traz alegria para nós e que continue fazendo esse trabalho maravilhoso que você desenvolve na cidade de Criciúma, efetivamente. Muito obrigado. A moção continua em discussão.
com a palavra, vereador Tita Belor. O senhor dispõe de 10 minutos. Quer falar da bancada, eu? Fala. Pode falar, Paulo? Bom, boa noite a todos. Boa noite, Lu, Fran, Renan, a todos. Eu vi a Liz Dom aí também. Ah, tá lá. Enfim, a todos que estão aqui hoje na Câmara de Vereadores, prestigiando esse momento único e importante. Só queria colocar só uma palavrinha bem rapidinho, para não tirar muito tempo aqui dos outros vereadores também e para não se prolongar. Renan, quero te desejar muito sucesso. E além de todo o trabalho que tu tens, né, uma coisa que me chama muito a atenção é a empatia. É se colocar no lugar das pessoas. Então isso é uma coisa que tu tens dentro de ti, né? E que tu continue sendo essa pessoa assim, não só por causa do cargo, ou que foi promovido isso, mas a pessoa que tu é. Continue sendo assim, como o Júlio falou, o Júlio Camisco falou, vocês vieram para Criciúma para somar, e estão somando muito. Hoje não vou falar muito da Lu, não, hoje eu vou falar do Renan, né, a Lu, o trabalho que ela faz, né, mas a gente vai falar do Renan. E o Renan, com certeza, a reitora é o que é, porque também tem o Renan do lado. A moção continua ainda em discussão. Com a palavra, vereador Paulo Ferrarese. O senhor dispõe de 10 minutos. Mais uma vez, cumprimentá-lo, senhor presidente, a todos os vereadores e vereadoras, a todos os professores, comunidade UNESCO aqui presente, parabéns, né, por estar aqui homenageando nosso amigo Renan, parabéns, Renan, sua esposa, a Lu, a Franciele, que nos acompanha aí, nosso secretário de saúde. Renan, eu vim até a tribuna porque lhe conheço profissionalmente, sei da pessoa que você é. Você trabalhou na nossa unidade da Vila Manaus e nos deixou saudade. Lembramos, se tiver um odonto que nos marcou naquela unidade, foi o Dr. Renan. Né? Atendia as crianças mesmo, se apaixonavam, né, pelo atendimento do Renan. A Luciana também foi nossa enfermeira lá, início da comunidade, e queremos agradecer muito pelo todas as ações, o seu trabalho que você prestou à nossa comunidade, você recebe esse título, não é por acaso. Parabéns, que Deus abençoe você aí e continue fazendo muito mais pelas pessoas da nossa cidade. Parabéns a toda a sua família também. A moção continua ainda em discussão. Não havendo mais alguém que queira discutir, então está em votação. Votação liberada. A moção foi aprovada por unanimidade. Eu vou aproveitar e vamos encerrar, depois a gente faz a homenagem aqui na frente, né? Terminada a ordem do dia, não havendo mais nada a tratar, encerramos os trabalhos da presente sessão, convocando os senhores vereadores para a próxima, dia 10 de julho do ano corrente, terça-feira, no horário regimental. Boa noite a todos. Convido o homenageado a vir e também os convidados aqui.
Ok. Então nós queremos entregar essa moção, esse certificado, mas antes eu quero passar a palavra ao autor da moção, vereador Alisson, para fazer essa parte. Obrigado, vereador. Bom, como eu falei antes, é um orgulho para nós aqui, enquanto cristianenses, enquanto vereadores, tê-lo conosco. É, tê-lo como profissional, como pessoa. Então, isso nos enche de orgulho mesmo. Então, parabéns por essa moção. Desejo sucesso ainda mais na sua carreira, que Deus continue abençoando a você, a sua família, né, a proteção divina, e que as bênçãos de Deus recaiam sobre você e sua família. Obrigado por tê-lo, estar aqui conosco. Ok, também quero passar a palavra ao homenageado da moção, o Renan. Você tem todo o tempo do mundo disponível. Já terminamos a sessão, mas você pode dar algumas palavras aí. Bom, boa noite a todos. Em primeiro lugar, eu queria agradecer essa honra. Quero dizer que ela não é só minha. A gente nunca se constrói sozinho. Sempre que se constrói é porque tem uma corrente de energias positivas junto, e eu acredito que essa corrente de energia que vem começa pela família, mas sem sombra de dúvida tem muito dos nossos amigos, e boa parte deles estão aqui. Então essa homenagem eu tenho certeza que não é só minha, mas e sim de todos aqueles que estão junto na nossa caminhada. Eu só tenho a dizer, não sei se eu tenho todo esse privilégio, mas muito obrigado à Câmara de Vereadores e principalmente a vocês que ajudam a construir essa imagem todo dia. E é claro, a Fran e o Alisson, que tiveram a coragem e a ousadia de propor essa moção. Muito obrigado a todos. A sua honra é a honra de toda Criciúma. E nós também nos sentimos honrados, né, como criciumense, por essa homenagem que nós, a Câmara, o Poder Legislativo, está fazendo à sua pessoa. Vamos entregar, então? Os seus familiares quiserem tirar foto aqui na frente também.